Seigneur, Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Concedei-nos, Senhor, a graça de começar com santo jejum este tempo da Quaresma, para que no combate contra o espírito do mal sejamos fortalecidos com o auxílio da temperança. O nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura da profecia de Joel. Diz agora, Senhor, convertei-vos a mim de todo o coração, com jejuns, lágrimas e lamentações. Rasgai o vosso coração e não os vossos vestidos. Convertei-vos ao Senhor, vosso Deus, porque Ele é clemente e compassivo, paciente e misericordioso, pronto a desistir dos castigos, promete. Quem sabe se eu não vai reconsiderar e desistir deles, deixando atrás de si uma bênção, para a oferenda e libação ao Senhor vosso Deus. Tocai a trombeta em Sião, ordenai um jejum, proclamai uma reunião sagrada, reuni o povo, convocai a assembleia, congregai os anciãos, reuni os jovens e as crianças. Sai o esposo do seu aposento e a esposa do seu tálamo. Entre o vestido e o altar, chorem os sacerdotes, ministros do Senhor, dizendo: perdoai, Senhor, perdoai o vosso povo, e não entregueis a vossa herança à ignomínia e ao escárnio das nações. Porque diriam entre os povos: onde está o seu Deus? O Senhor encheu-se de zelo pela sua terra e teve compaixão do seu povo. Palavra do Senhor. Thank you.
Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, nós somos embaixadores de Cristo. É Deus que vos exorta por nosso intermédio. Nós nos podemos, em nome de Cristo, reconciliar-vos com Deus. É Cristo que não conheceu o pecado, identificou Deus com o pecado por amor de nós, para que em Cristo nós tornássemos justiça de Deus. Como colaboradores de Deus, nós vos exortamos a que não recebais em vão a sua graça. Porque ele diz, no tempo favorável, eu vos pedi o que eu no dia da salvação, vem e te auxilio. Este é o tempo favorável, este é o dia da salvação. Palavra do Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, tende cuidado em não praticar as vossas boas obras diante dos homens, para seres vistos por eles. Aliás, não tereis nenhuma recompensa do vosso Pai que está nos céus. Assim, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem louvados pelos homens. Em verdade vos digo, já receberam a sua recompensa. Quando deres esmola, não saiba a tua mão esquerda o que faz à direita, para que a tua esmola fique em segredo, e teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando rezardes, não sejais como os hipócritas, porque eles gostam de orar de pé, nas sinagogas e nas esquinas das ruas, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando rezares, entra no teu quarto, fecha a porta e ora teu Pai em segredo, e teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando jejuardes, não tomais um ar sombrio, como os hipócritas, que desfiguram o rosto para mostrarem aos homens que jejuam. Em verdade vos digo, já receberam
a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não percebam que jejuas, mas apenas o teu Pai, que está presente em segredo, e teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Palavra da Salvação. Rasgai os vossos corações, não as vossas vestes. Este convite do profeta Joel, que acabámos de escutar, não pode deixar de ser uma interpelação para todos. Tanto mais que ele é, mesmo por outras palavras, retomado no Evangelho pelo próprio Jesus. Para o povo de Israel, rasgar as vestes era um sinal de luto, de angústia, de arrependimento. Os pais faziam-no pela morte de um filho. Jacó rasgou as suas vestes quando recebeu a notícia do desaparecimento de José. E Davi rasgou-as ao saber a notícia do assassinato de seus filhos. Mas para Israel, rasgar as vestes era também um modo de confessar a culpa diante de Deus e de pedir perdão. Quando o exército de Israel fugiu da batalha, tornando impossível a entrada na terra prometida, Josué rasgou as vestes, prostrou-se por terra e cobriu a cabeça com cinza, pedindo ao Senhor que perdoasse o pecado do povo. E o mesmo sucedeu quando a Arca da Aliança caiu nas mãos dos filisteus. Rasgar as vestes, expor a nudez do corpo, expressa a pobreza total daquele que, por causa do sucedido, ficou indefeso, sem razão de viver, seja pela morte de alguém querido, seja por causa do seu pecado ou do pecado de todo o seu povo. Mas diante de Deus, rasgar as vestes expressa igualmente a insensatez do pecado e a disponibilidade para acolher a palavra definitiva do Senhor. Com frequência, o gesto de rasgar as vestes era também acompanhado pelo revestir-se de saco e por colocar cinza sobre a cabeça. Diante de Deus, o pecador reconhece que nada vale, senão cinza. Assim fizeram os habitantes de Nínive, em sinal de penitência, depois que Jonas os advertiu do pecado. Os homens de Nínive acreditaram em Deus, proclamaram o jejum e vestiram-se de saco, do maior ao mais pequeno. Contudo, o profeta Joel diz: rasgai o vosso coração e não as vossas vestes. Rasgar as vestes já é um sinal visível de conversão, de arrependimento, de penitência. Mas era ainda algo que poderia dizer apenas respeito ao exterior do crente. Quando o profeta convida a rasgar o coração, convida a ir mais além e mais profundamente. Porque o coração é, para a tradição bíblica, o lugar da vida, do sentimento,
das escolhas da relação com Deus. É por excelência o lugar do mistério da pessoa humana, o lugar do seu segredo mais íntimo e mais profundo. Recordemos a afirmação do profeta Jeremias: o coração é o que há de mais astucioso e incompreensível. Quem pode entendê-lo? Posso ler o Senhor que penetra os corações e aprofunda os sentimentos de todos. Rasgar o coração significa, portanto, abrir diante de Deus a nossa realidade mais íntima. Expô-la à sua luz e ao seu juízo. Deixar que ela converta o nosso modo de pensar, de ser, de viver. Que o faça não apenas no que somos exteriormente, naquilo que aparece e é conhecido por todos ou por alguns, naquilo que diz respeito à nossa vida social, mas que modifique igualmente aquelas vitalidades que constituem o núcleo mais sagrado e íntimo de cada um de nós. A fonte daquilo que de verdade nos move e que inspira as nossas escolhas, que anima a nossa vida. É isso também nos convidava Jesus do Evangelho. Quando deres esmola, não saiba a mão esquerda o que faz a direita, para que a tua esmola fique em segredo, e teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Verdadeiramente, todos nós necessitamos de compreensão. Cada um e todos. Necessitamos de compreensão pessoal e de compreensão comunitária. Nós que vivemos num mundo que é tão contrário ao que nos propõe o Evangelho. Nós que vivemos num mundo em que o importante é ser louvado pelos demais, é aparecermos publicamente. Nós que vivemos num mundo facilmente elogia aquele que rasga as suas vestes. Mas onde quem ousa expor o seu coração à luz divina é ridicularizado e perseguido. É verdade que a nossa civilização ocidental encontra grande parte das suas raízes na fé cristã, nas suas propostas de vida, nos seus valores e atitudes, e até nos currículos temporais. Mas sejamos honestos, este nosso mundo está tão longe de Jesus. Este nosso mundo valoriza o eu, o subjetivo. O cristianismo valoriza o outro, a caridade. Neste nosso mundo, somos convidados a desconfiar de todo e de todos. O cristianismo tem a sua raiz na fé em Deus. Este nosso mundo vive para o presente. O cristianismo vive para a eternidade. Este nosso mundo exalta o poder. O cristianismo enaltece o serviço. Este nosso mundo procura a riqueza material. O cristianismo apresenta como caminho o pobre, que é Jesus. Este nosso mundo coloca o homem no centro de tudo. O cristianismo coloca Deus no centro da nossa vida. Este nosso mundo celebra os heróis, aqueles que são recordados pelas obras que conseguiram realizar. O cristianismo olha para os santos, aqueles em quem Deus mostrou e tornou real o seu amor para com todos. Está perdido este nosso mundo, claramente corrompido, definitivamente condenado. Até nisso o cristianismo é diferente. Porque Jesus nos garante que o amor de Deus oferece sempre uma nova oportunidade. Não ao pecado, mas ao pecador. Sim, como afirma o Papa Francisco na sua mensagem
para esta quaresma. Na quaresma, Deus mostra como Deus não se cansou de nós. Por isso, Santo Padre convida-nos. Acolhamos a quaresma como um tempo forte em que a sua palavra nos é novamente dirigida. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te fiz sair da terra do Egito, da casa da santidade. É tempo de conversão, tempo de liberdade. Ao contrário do Faraó, Deus não quer súbditos, mas filhos. O deserto é o espaço onde a nossa liberdade pode amadurecer numa decisão pessoal de não voltar a cair na escravidão. Na quaresma, encontramos novos critérios do juízo, de uma comunidade com a qual avançar por um caminho nunca percorrido. Caros irmãos, hoje não iremos rasgar as nossas vestes, mas vamos impor-nos as cinzas, como a expressão da atitude interior de quem grita uma vez mais ao Senhor: perdoai, Senhor, perdoai ao vosso povo, e não entregueis a vossa herança à ignomínia e ao escárnio das nações. Na certeza que, uma vez mais, Ele se irá encher de zelo e ter compaixão deste seu povo que somos nós. Irmãos carecidos, oremos fervorosamente a Deus Pai para que se digne abençoar com a abundância da sua graça estas cinzas que vamos impor sobre as nossas cabeças em sinal de penitência. Deus de bondade infinita, que não desejais a morte do pecador, mas a sua conversão, ouvi misericordiosamente as nossas súplicas e dignai-nos abençoar estas cinzas que vamos impor sobre as nossas cabeças, para que, reconhecendo que somos pó da terra e à terra temos de voltar, alcancemos pelo fervor da observância quaresmal o perdão dos pecados e uma vida nova, à imagem do vosso Filho ressuscitado, Nosso Senhor Jesus Cristo, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Thank you.
ao darmos início ao tempo santo da quaresma. Oremos para que todos se convertam e tomem parte na renovação pascal, dizendo, ouvimos, Senhor. Por todos os fiéis da Santa Igreja, para que neste tempo favorável da quaresma se reconciliemos com os outros e com Deus, oremos a nós. Ouvimos, pelos fiéis que recebem as ciências, para que ao recordarem a fragilidade do ser humano, abram o coração a Deus, fonte divina, oremos a nós. Ouvimos, por aqueles que dizem ser discípulos de Cristo, para que se convertam e acreditem no Evangelho e em segredo de esmola, rezem e jejuem, oremos a nós. Ouvimos, pelos doentes e incuráveis e que mais sofrem, pelos pobres, pelos pecadores e pelos famintos, para que encontrem quem os socorre e alivie, oremos a nós. Ouvimos, pelos fiéis aqui presentes, pelos ausentes, para que todos recebam a graça de seguir a Cristo no caminho feliz da renovação pascal, oremos a nós. Ouvimos, Senhor nosso Deus, rico em misericórdia, que nos chamais a converter o coração, dai-nos a alegria de sermos salvos, por Cristo, o nosso Senhor. Amém.
para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai e por Deus. Recebei, Senhor, este sacrifício com o qual iniciamos solenemente a quaresma, e fazei que, pela penitência e pela caridade, nos afastemos do caminho do mal, a fim de que, livres de todo o pecado, nos preparemos para celebrar fervorosamente a paixão de Cristo, vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Senhor, esteja convosco. Saudações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno, Pai onipotente, é verdadeiramente o nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças, sempre e em toda a parte. Vós nos ensinais pela abstinência quaresmal a manifestar-vos a nossa gratidão, a dominar os excessos da nossa inclinação para o mal e a dar alimento aos que têm fome, imitando a vossa divina vontade. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando uma só voz. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos teus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória. Mistério da fé.
nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo, sejam reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Nuno e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dê-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, o Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, o vosso Filho. Glória a Cristo, bom Cristo, é Cristo, agora já está em Thank you.
Tu és o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
Oremos. Senhor, fazei que este sacramento nos leve a praticar o verdadeiro jejum, seja agradável aos nossos olhos e sirva de remédio aos nossos males. Por Cristo nosso Senhor. Senhor, esteja convosco. Infundi, Senhor, o espírito de arrependimento sobre os fiéis que se inclinam diante da vossa divina majestade. E fazei que alcancem da vossa misericórdia a recompensa prometida aos penitentes. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Santa Quaresma para todos e em paz. Senhor, vos acompanhe. Graças a Deus.